Gente, olha que lindo o nosso mercadinho infantil. Ele tem caixa registradora, tem som, luz de LED, acompanha 81 peças, além da geladeira. Gente, olha que incrível, completa. Ele tem as prateleiras aqui na parte da frente, os acessórios. Temos a geladeira com a portinha que abre de verdade. Cada acessório, gente, realmente com acabamento incrível. Olha o design, detalhe desse mercadinho. Ele também tem a parte da caixa registradora do outro lado. Nós vamos estar mostrando para vocês. Gente, acompanha as moedinhas, tá? Pra gente destacar. E tá colocando aqui no caixa, no espaço de moedinha. Tem um dinheirinho também, olha só que legal. Ele trava, tem a chavinha. E tem essa parte onde a gente vai passar os cartões. Olha que bacana, gente. Tem a parte do bicho também, super legal.